Isso é uma armadilha. Potente agora. Ligados quando começa a dar muita munição, porque vai precisar mesmo. Puta merda, só veio na hora errada. Caramba, eu sou muito burro, cara. Eu sou muito burro.
Caramba, cara, eu não acredito que eu fiz isso. Eu não acredito que eu fiz isso, não. Eu não fiz isso, não, cara. Eu não fiz isso. Caramba, cara. Sabe quando você é burro? Sabe quando você faz burrice? Puta que pariu, cara, tá difícil, hein? Thank you.
Cacete, tem que ser esperto, hein? Tem que ser super esperto. Caramba, cara, tem que ser tipo rápido, nossa, tem que pensar muito rápido. Tipo, e não dá, ele não tem como você se proteger sem meio que pular, é muito louco. Caramba, é muito. Caramba, cara. Muito difícil esse jogo. Pensar muito rápido, não sei como é que tem que fazer. Eu vou ter que pesquisar, cara, porque eu não tô entendendo agora o que tem que fazer.
que matar ele mesmo. Cara, como que eu vou conseguir matar essa desgraça desse bicho? Tem como matar ele não, cara. Tô fudido, não tem como matar ele. Ele é pelão demais, cara. Não, cara, não tem como, não tem como. Não vou ter como matar esse cara, cara. Eu não vou conseguir gerar o jogo por causa disso. Matar esse filho da puta, cara. Ah, não. Eu vou ter que parar o jogo por aqui. Ó, esse é um jogo que eu tô mandando vídeo que eu não vou conseguir zerar. Eu vou ter que voltar lá atrás, cara. Putz, cara, não tem que como. Não vai ter como, cara. Eu como eu vou conseguir matar esse filho da puta? Consegui matar esse filho da puta, assim, se o filho da puta já me arranca a vida, tipo... Não vai ter como, cara. Puta que pariu, cara. Mesmo assim, como que eu vou matar esse cara aí? Tem mais outro? Como é que é? Funciona essa merda? Thank you.
é um caralho mesmo, hein? Tem mais um. É, mas eu não tô vendo esse filho da puta, cara. Ai, que bosta, cara. Que bosta. Caramba, cara, porra. Como que eu vou fazer, cara? Cadê o filho da puta? Eu não matei ele. Ah, que bosta, cara. Que bosta. E o Bullock Sérgio, só matei o cara e já tá bom. Por que que tem outro? E aí, cadê esse cara? É um bug. Como que eu vou fazer, porra? Puta que pariu, cara. Não, achei sacanagem agora. Porra, como que eu vou fazer? Cadê o cara? Puta merda, cara. Cadê ele? Cara, e ele tá falando ainda? Porra, cadê ele, mano? Não, é algum bug desse jogo, só pode. Eu não tô vendo o cara. Ele tá falando, esse corno tá falando, esse bicho desgraçado tá falando. E eu não tô vendo ele. Odeio quando essas coisas acontecem, quando começa a não ter percepção de nada, cara. Odeio, cara. Me sinto a pessoa mais burra e inútil da vida, cara. Da humanidade, cara. Eu já matei o cara, mano. Eu já matei o cara. Eu vou ter que voltar o save. Assim, ah, eu matei ele, tá de boa. Ó, aqui tipo é voltar tipo lá atrás. Nossa, cara, me ensina.
Ah, mas eu não consigo pular, cara. Oh, meu Deus, mas teu cara, você... Enfrentar ele mano a mano. Puta que... Cara, e que jogo apelão, cara. Puta merda, cara. Cara... Não era pra ter feito isso. De novo. Pra matar ele no mano a mano, não é pra usar isso, cara. Não é pra eu usar. Vai salvar, vai. Cacete, cara. Pronto. Rapaz do céu, que joguinho apelão. Essa parte foi a mais apelativa de todas. Eu fiquei, ó. Não podia matar um mano usando negócio, não. Ah, mas eu fiquei muito brabo, hein? Essa parte que é interessante. Oh. Está agradecendo, né? Thank you.
Ó, você viu? Mostrou o Guimê. Vou mandar lá pro planeta dos combines. Acho que o corpo dele foi destruído. Esse cara que criou esse sinal engraçado.